Oito a representar os 800 que fazem parte das três unidades que constituem o Centro Hospitalar de Leiria. Os enfermeiros reclamam ajustamentos na carreira que ainda não foram feitos, ao contrário do que tem acontecido noutras unidades de saúde espalhadas pelo país. Este hospital pertence àquele grupo de hospitais que não fizeram esse reposicionamento, não contaram pontos para os enfermeiros que transitaram para o nível 15, que é o salário mínimo, tiveram o seu ajustamento remuneratório, ao contrário de outros hospitais que contabilizaram esses pontos e bem, porque há enfermeiros com mais de 20 anos, alguns com 24, 25 anos de exercício que estão a receber exatamente o mesmo salário dos colegas que terminam o seu primeiro mês de trabalho. Também foram criadas algumas injustiças no que diz respeito à não transição de muitos enfermeiros especialistas que continuam a aguardar. Está a penalizar os enfermeiros, está a prejudicá-los do ponto de vista económico. Reclamam uma reunião, mesmo que seja por videoconferência, com a administração do Centro Hospitalar para discutir as eventuais respostas às reivindicações. Caso contrário, não põem de lado a hipótese de manifestações, mesmo em tempo de pandemia. Teremos que continuar a agitar e a denunciar estas matérias e deixar mal vista esta administração que tem autonomia gestionária para resolver os problemas e não os quer resolver. Não pretendíamos entrar em processos de luta numa fase em que temos um combate fundamental a travar, que é o combate à pandemia. Então é uma ação simbólica, naturalmente que se tivermos que juntar mais colegas também o faremos, de outra forma, naturalmente, com o devido distanciamento, porque é fundamental também no combate à pandemia. Portanto, para já, é um grupo de delegados que temos aqui a expor e a dar a cara para esta denúncia pública. Para além das questões relacionadas com a carreira e salários, o Sindicato dos Enfermeiros Portugueses exige ainda mais contratações de profissionais.